Opa! Bom ou não? Eu sou o Breakbulk e seja muito bem-vindo ao nosso canal! No próximo dia, 14 de fevereiro, volta à cena a maior competição de futebol de clubes do continente europeu, a Champions League, e volta esse ano depois de um intervalo gigantesco de 3 meses devido à Copa do Mundo. E nesse vídeo a gente vai relembrar vocês. Como foi e como será as próximas fases da Champions League? Lembrando que a gente está usando como imagem ilustrativa a própria tabela oferecida pelo Google e o link completo de todas as ilustrações que a gente mostrar aqui no nosso vídeo estará na descrição do vídeo, beleza? Mas antes de começar a falar sobre os grupos, a gente tem que voltar lá no início do campeonato e dizer como tudo começou até chegar nessa fase. A Champions League tem 5 fases anteriores à fase de grupos. Algumas delas não é de conhecimento da maioria, como a primeira fase. Na primeira fase da competição, as 4 equipes ranqueadas mais baixas da UEFA se enfrentam em jogos únicos até sobrar um único representante que passará à próxima fase, que é chamada de primeira pré-Champions, onde a equipe vencedora da primeira fase se junta a 29 outras equipes, totalizando 15 confrontos de ida e volta, e os vencedores desses confrontos passam para outra fase, chamada de segunda pré-Champions, onde se juntarão a mais 9 equipes que já foram classificadas diretamente para essa fase, totalizando 24 equipes, que jogarão em sistema de mata-mata de ida e volta novamente, passando 12 equipes para a próxima fase. E na terceira pré-Champions, as 12 equipes se juntarão com mais 8 que foram classificadas diretamente para essa fase, totalizando 10 confrontos que serão decididos novamente em ida e volta. E pensa que acabou! Ainda tem mais uma fase. Os 10 campeões da terceira pré-Champions se juntarão a mais 2 equipes classificadas diretamente para essa fase, totalizando aí sim 6 confrontos na chamada fase de mata-mata, apesar de ser antes da fase de grupos. E aí sim, os 6 classificados nessa última fase se juntarão a outros 26 já classificados diretamente para a fase de grupos, totalizando 32 equipes, que serão divididas em 8 grupos com 4 equipes cada uma, e passarão de fase o primeiro e o segundo colocados de cada grupo, sendo que a terceira equipe cai para a segunda liga mais forte da Europa, a Europa League. Então a gente chega aqui nos grupos que foram decididos da seguinte maneira. No grupo A, Napoli, Liverpool, Ajax e Rangers mediram forças em 6 jogos de ida e volta entre todas as equipes do grupo. E surpreendentemente o Napoli, que vem jogando o futebol mais bonito da Europa nos últimos meses, é líder do campeonato italiano, liderou facilmente o grupo. É claro que empatou em número de pontos com o Liverpool, que ficou em segundo lugar no grupo A. Mas o Napoli fica em primeiro devido ao confronto direto. Já o grupo B, onde houve a maior decepção da atual edição da Champions League, quando foi feito o sorteio, em que estavam Porto, Clube Brugge, Leverkusen e Atlético de Madrid, estava na boca do povo qual seria o segundo colocado, já que o Atlético passaria em primeiro na opinião de todo mundo. Mas a equipe comandada por Simeone fez uma péssima fase de grupos, ficando em último e nem para a Europa League foi. O Porto ficou em primeiro lugar nesse grupo com 12 pontos e o surpreendente Clube Brugge fez a campanha mais maluca dessa fase de grupos. É aquele que mais surpreendeu, já que era a quarta força do grupo para a maioria dos especialistas, e passou em segundo lugar. Já o Leverkusen caiu diretamente para a Europa League. No grupo C, talvez um dos grupos mais fortes da competição, Bayern de Munique mediu forças com a Internacional de Milão, Barcelona e o coitado do Vitória Pilsen, tanto que o Vitória Pilsen foi a equipe mais fraca dessa fase de grupos, não conseguiu vencer nenhum jogo nem empatar. E o Barcelona, pela segunda temporada seguida, caiu para a Europa League em terceiro.
já que pegou o matador Bayern de Munique. Bayern de Munique entra na temporada sabendo que já vai ser campeão do seu campeonato nacional, então pode focar diretamente na fase de Champions League. E foi a única equipe que venceu todos os 6 jogos que disputou na fase de grupos da competição. Já a Inter, com a campanha de 3 vitórias, 1 empate e 2 derrotas, 2 derrotas para o Bayern, ficou em segundo lugar e passou a fase de oitavas de final. O grupo D, o grupo mais equilibrado, com times medianos, onde tudo poderia acontecer, tanto que é um dos grupos com menor pontuação de diferença entre o primeiro e o último colocado. O Tottenham, que tinha leve favoritismo, conseguiu mantê-lo e ficou em primeiro lugar nesse grupo D, seguido pelo atual campeão da Europa League, o Eintracht Frankfurt, que teve 10 pontos. Já o Sporting de Portugal vai para a Europa League. Esse grupo foi um perde-ganha danado de pontos. O grupo E, de Chelsea, Milan, RB Salzburg e Dinamo, teve o início mais maluco, já que era notório ao favoritismo de Chelsea e Milan, mas ambos tropeçaram na primeira rodada, que colocava naquela medida o Dinamo como primeiro do grupo, mas no final as equipes mais fracas acabaram sucumbindo para os gigantes do futebol europeu e Chelsea ficou em primeiro com 13 pontos e o Milan passa em segundo lugar com 10 e o Salzburg caiu para a Europa League. Já o grupo F é o grupo do maior campeão da competição, Real Madrid, que tem 14 títulos e que, apesar de ter perdido uma partida para o Shakhtar Donetsk, manteve o seu favoritismo nesse grupo, passando em primeiro lugar com 13 pontos, seguido do RB Leipzig, que teve 12, ganhando o braço de ferro contra os outros dois. Era muito equilibrado esse grupo para saber quem ia ficar em segundo. Acabou dando o time alemão e o time ucraniano do Shakhtar Donetsk caiu para a Europa League. No grupo G, Manchester City, Borussia Dortmund, Sevilha e Copenhagen duelaram e o favorito City ficou em primeiro lugar com 14 pontos, sem nenhuma derrota, é bom lembrar. Passando em segundo, o Borussia Dortmund e o Sevilha, que é o maior campeão da Europa League, voltou para ela. E nesse caso, para mim, já pintou o campeão da Europa League. Já o grupo H foi o grupo mais emocionante, já que na medida que foi feito o sorteio, PSG e Juventus apareciam como favoritaças a passarem a próxima fase da competição, mas o Benfica surpreendeu todo mundo. Teve um início de temporada 2022-2023 surpreendente, não perdendo nenhum jogo e conseguiu classificar em primeiro lugar nesse grupo, através do sexto critério de desempate, já que empatou em quase todos os quesitos com o segundo colocado PSG. Saldo de gols, confronto direto, ficou tudo igual. Gols marcados, tudo igual também. Gols sofridos, tudo igual. E o Benfica passou a próxima fase, já que marcou mais gols fora de casa do que o PSG. Dos 16 gols marcados pelo Benfica, 9 foram longe de Lisboa. E o PSG só conseguiu marcar 6 fora de casa, dos 16 que marcou também. Emocionante demais a última rodada desse grupo H, e olho nesse Benfica, que não perdeu nenhuma na Champions e foi perder só uma no campeonato português há muito pouco tempo. E para formar a fase chamada de knockdown, mata-mata em português, os grupos foram divididos em 2 potes, sendo que no pote A ficou Napoli, Porto, Bayern de Munique, Tottenham, Chelsea, Real Madrid, City e Benfica, os primeiros colocados. E no pote 2, Liverpool, Clube Brugge, Internacional, Eintracht Frankfurt, Milan, Leipzig, Borussia Dortmund e PSG. E esse sorteio da fase de oitava de final é um sorteio dirigido em que equipes do mesmo grupo não podem se enfrentar e também não podem se
enfrentar times do mesmo país. E os vencedores das oitavas passam por mais um sorteio para definir os confrontos das quartas de final e da semifinal também. E para que times da mesma cidade não joguem no mesmo dia, a fase de oitavas de final é dividida em 4 datas diferentes, em 2 jogos em cada dia, tanto nos jogos de ida quanto nos jogos de volta, e que ficou decidido que o PSG vai enfrentar o Bayern de Munique, talvez o confronto mais forte dessas oitavas de final. Eu acredito que o Bayern vai passar até com uma certa facilidade, já que pode forçar muito na Champions League, e foi a única equipe que venceu todos os 6 jogos que disputou até agora. Também no dia 14 ficou sorteado que a equipe do Milan enfrentará a equipe do Tottenham, com um confronto bastante equilibrado. Milan, que é o segundo maior campeão da competição com 7 títulos, e o Tottenham, que busca ainda sua primeira conquista nessa competição. Todos duelando às 5 horas da tarde do dia 14. No dia 15 ficou decidido que acontecerá o confronto das zebras desse campeonato. Clube Brugge enfrentará o Benfica, e acredito que aqui seja o fim da equipe belga, já que o Benfica vem sendo um dos times com melhor futebol na atual temporada do futebol europeu. E também no dia 15, Borussia Dortmund enfrenta a equipe do Chelsea. Chelsea, que vem muito mal no campeonato inglês, mas na janela de transferências do mês de janeiro gastou um caminhão de dinheiro, trazendo jogadores importantes como Mudrik e a sua contratação mais cara da história, Enzo Fernandes, que gastaram 121 milhões para trazer o jogador. É claro que demora um pouco para o time se entrosar, e o Dortmund pode se aproveitar bastante disso, mas acho que a equipe inglesa vence esse confronto nos 2 jogos. Na semana seguinte, os jogos acontecem no dia 21 e no dia 22. E o primeiro confronto será entre gigantes, Liverpool e Real Madrid. Liverpool em forte crise, a maior crise da era do Klopp. Depois de 7 anos, a equipe vem muito mal, perdendo jogos fáceis. Já o Real Madrid, que vem como atual campeão do Campeonato Mundial de Clubes, vem em segundo lugar em La Liga e a 8 pontos do Barcelona. Tem na Champions League a real chance de títulos grande nessa competição, eles que são os atuais campeões. E esse confronto fica imprevisível devido à fase que cada equipe enfrenta nesse momento na temporada. E também no dia 21, a Eintracht Frankfurt terá uma vida muito difícil ao enfrentar a equipe do Napoli. Napoli vem com futebol bonito demais, com Osimhen e Kvaratskhelia jogando fino da bola. Acredito que o Napoli passará até com uma certa facilidade nesse confronto, devido ao momento das duas equipes. E no dia 22, teremos os 2 confrontos finais. O primeiro entre os alemães do Leipzig contra o Manchester City. Talvez o momento melhor para a equipe alemã enfrentar a equipe inglesa, já que o City vem sendo acusado de ferir o fair play financeiro e pode perder inclusive 3 dos seus títulos ingleses. Ainda corre o risco de ser rebaixado no campeonato inglês. Então a fase extracampo da equipe inglesa é péssima, pode ter influência direta nas partidas da Champions, e pode ser que o City tenha a última chance em anos de ganhar a competição, já que se for rebaixado ficará pelo menos 2 temporadas sem jogar a competição máxima do futebol europeu. Mas como eu disse, é o melhor momento para o Leipzig, mas a diferença entre as duas equipes é gigantesca. Não acredito em uma surpresa, o City passa a próxima fase. E para finalizar a primeira rodada das oitavas de final, Inter de Milão enfrenta a equipe do Porto. Também um confronto bastante equilibrado de camisas em termos de Champions League, mas a Inter de Milão tem um leve favoritismo, já que foi mais longe nos últimos anos na competição. Os jogos de volta acontecem só em março, no dia 7, dia 8, dia 14 e dia 15 de março, acontecendo jogos de volta.
E no aspecto geral da competição, eu acredito em uma competição muito parecida com o que foi em 2004, com grandes surpresas acontecendo. Não me espantaria em termos um campeão inédito ou um campeão que não ganha há mais de 30 anos essa competição, viu? Se fosse para apostar em uma zebra, apostaria no Napoli ou no Benfica. E se for para manter a coerência, Bayern de Munique e Real Madrid com certeza farão a final deste ano. Deixe aí nos comentários quem vocês acham que passa nas oitavas de final. Quem ganha essa competição? Quem será a decepção das oitavas, a maior surpresa? E todos os detalhes que vocês acharam do nosso vídeo. E quem sabe a gente aparece com a parte 2, já com os confrontos de quartas de final. Beleza! E por hoje é isso. Se você gostou do que viu, deixa aquele like pra gente. Se inscreva no canal e ative os sininhos para não perder nada que acontece aqui. E se possível, compartilhe esse vídeo com todo mundo. Aqui a gente vai deixar algumas sugestões para você continuar assistindo o nosso canal. Contamos com a ajuda de todo mundo para ajudar esse canal a crescer. Então, um abraço do Break Balk aqui, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!